bom lembrarmos que as pontuações vão ficar à disposição de todas as mães, pais, por 30 dias na floricultura da Marcela, bom? Se alguém quiser conferir, porque segundo informações, as candidatas foram assim, de uma maneira, esse ano, diferenciada. Então, a diferença de uma candidata para outra em pontos é muito pouco. É muito pouco. Realmente, nós tivemos ótimas candidatas e isso faz com que a diferença de pontos entre uma candidata e outra seja pouquíssimos pontos. Mas faz parte. Tá? São os jurados que deram as pontuações. A Marcela, com a equipe, está fazendo a somatória e daqui a pouquinho traz em minhas mãos aqui para mim poder já trazer os resultados. Deixa eu dar um alô para Eliane, costureira da Vila Rica, ela tem um ateliê, ajudou bastante para que esse evento pudesse acontecer. Saiu o resultado? Já! Pessoal, é um pouquinho complicado porque são bastante candidatas, a somatória, diz a Marcela, que é um pouco delicada, tem que fazer várias vezes para não ter erros, né? Como eu falei, de repente, um candidato para outro, os pontos são mínimos. Vamos chamar todas as candidatas aqui na frente? Vamos lá de todas as modalidades, porque o resultado já está em mãos. Vamos lá, as candidatas na passarela. Afeto familiar, isso é muito importante.
tirar fotos com as candidatas, ter um local adequado, vir aqui tirar uma foto para ficar marcado este evento na vida de vocês. Tira uma foto, Beth, entra no meio das meninas. Fechou? Vamos agradecer a Beth, nós tivemos festas. Muito bem, vamos lá então para o concurso Miss Baby. Em terceiro lugar, com 257 pontos, ficou a Adriele. Vem pra frente, Adriele. Palmas pra Adriele. Vai ganhar a faixinha. Vamos agradecer nosso amigo João. É o terceiro ano do João participando aqui do concurso de Miss, sempre vindo gratuitamente, fazendo o trabalho. É uma equipe, né? Eu Ciro Almeida, faz 5 anos, é o 5º ano que eu venho fazendo a locução do Miss Brotinho, e a gente faz com amor e com carinho. Concurso Miss Baby com 307 pontos. Segunda colocada, a Júlia. A Júlia. Vai, galera, faixinha, Júlia. Começando cedo, já sendo Miss. Ela somou 307 pontos. Muito próximo, hein? Não deu 50 pontos. Não deu 30 pontos de diferença. Bom, vamos chamar então ela, que é a Miss Baby 2018. Quatro pontos. Palmas para a Júlia, para a Júlia e para a Adriana.